Discos para Dormir apresenta Mayhem, de Lady Gaga. Boa noite. Se você quiser, pode fechar os olhos. Talvez esteja deitado, talvez sentado à janela, deixando que o mundo lá fora se apague aos poucos. O que importa agora é que estamos prestes a visitar um disco. Não apenas ouvi-lo, mas habitar seu universo. Hoje vamos caminhar pelos corredores sonoros de Mayhem, um álbum lançado por Lady Gaga. Ou, talvez, não lançado, mas invocado, como um feitiço que rompeu o silêncio no momento exato em que o mundo pedia por caos com propósito, barulho com beleza, confusão com poesia. Mayhem, uma palavra que carrega desordem, mas também energia. Como uma cidade vista do alto às 3 da manhã. Como o brilho de um espelho quebrado, como dançar de olhos fechados, sem saber se alguém está vendo e sem se importar. Lady Gaga não cria álbuns, ela cria mundos paralelos, e este, em particular, parece feito de retalhos noturnos. Um pouco de fumaça, um pouco de glitter. Aqui, os sintetizadores não são apenas sons, são portas, e a voz dela, um oráculo disfarçado de popstar, contando segredos enquanto sorri. Este não é um álbum para ouvir apenas com os ouvidos. É um convite para mergulhar com o corpo inteiro, ou para flutuar suavemente, enquanto as batidas se tornam mais distantes, como luzes de uma festa vista do lado de fora. Então, venha. A pista de dança já está acesa, mas você pode dançar deitado. Espero que você tenha mergulhado através do espelho e esteja vendo os fragmentos do caos. Vamos juntar tudo para chegarmos à perfeição. Continue comigo. Respire calmamente e atravesse o encanto do caos. Imagine um salão vazio, forrado por espelhos antigos. No teto, uma bola de luz gira devagar, refletindo fragmentos de brilho nas paredes. E de um canto escuro começa a tocar uma batida, discreta, firme, como o som do coração quando estamos prestes a chorar. Ou dançar. Essa é a atmosfera de Mayhem. Um disco que não tenta ordenar o mundo, mas sim acolher o que é bagunçado. Ele não organiza os sentimentos, apenas os ilumina de outro jeito. A palavra Mayhem significa caos, mas aqui o caos é uma linguagem. É a maquiagem borrada depois de uma noite longa. É o salto alto esquecido no meio da sala. É o sussurro em voz robótica, entre teclas brilhantes e batidas que vibram, como espelhos sendo limpos com ternura. A estética de Mayhem não é apenas visual.
é sensorial. É feita de vinil colorido, de cílios postiços com glitter, de tecido que muda de cor conforme a luz toca. É o som da fumaça, se ela tivesse som. É o cheiro de algo que não existe, mas que você jura que reconhece. Gaga aparece entre luzes vermelhas, figurinos cintilantes. Parece uma bruxa do futuro ou uma androide com saudade do passado. Cada clipe, cada foto, cada fragmento do álbum carrega esse feitiço visual. Tudo é exagerado, mas nada é barulhento. Mesmo quando o mundo desaba ao fundo, Mayhem brilha com delicadeza, como uma explosão, vista de longe, dentro d'água, ao som de uma harpa. Todo feitiço precisa de um círculo de magos. E, para erguer Mayhem, Gaga reuniu alquimistas do som, produtores, músicos e engenheiros que trabalham com botões e ideias, como quem mistura fragrâncias invisíveis. Entre eles, nomes como Sir Kurt, Gesaffelstein, Andrew Watt e Bruno Mars. Mas os nomes são apenas sombras. O que importa é o que fizeram juntos. Criaram um templo de ecos, batidas, suspiros processados e cordas que deslizam como veludo. Imagine uma sala com luz azulada, onde uma batida nasce de um clique, e esse clique vira um tambor, e o tambor encontra uma melodia, e, de repente, Gaga está lá dentro, cantando com os olhos fechados, como quem costura memórias com fios elétricos. Há momentos em que os arranjos soam como trilhas para sonhos em câmera lenta. Outros como músicas de uma pista de dança flutuando sobre um lago. As vozes se multiplicam, algumas vêm da frente, outras de trás de você. Algumas parecem sair de dentro da sua própria respiração. Mayhem mistura gêneros com a leveza de quem não está tentando provar nada. Funk, synth pop, disco, eletrônica, industrial. Tudo entra e sai como luz por uma janela entreaberta. Nada é definitivo, tudo está em transformação, como a água, como o som, como o sono. Há faixas que nasceram de improvisos, outras de cadernos antigos. Algumas foram gravadas com fones nos ouvidos e o mar ao fundo. Outras com a sala completamente escura, exceto por uma vela que tremia. É claro, talvez nada disso seja literalmente verdade, mas esse disco faz parecer que foi. Mayhem não foi apenas produzido, ele foi conjurado. Inspire, expire, respire calmamente. Eu estou com você, te guiando nesse mergulho no caos. As nuvens se movem devagar e ao fundo pulsa uma batida que parece vir de dentro da terra. Logo no início do disco, a batida pulsa com firmeza e delicadeza ao mesmo tempo, como se fosse um coração que
que ainda está aprendendo a confiar de novo. This não é uma canção sobre enfermidade literal, mas sobre o tipo de ligação emocional que se infiltra aos poucos. Algo entre obsessão e entrega. Uma dança entre atração e destruição. Gaga canta como quem tenta resistir a um vício. Não de substâncias, mas de sentimentos. A letra fala de um amor doentio, irresistível, com palavras que deslizam como seda molhada. A voz dela se transforma ao longo da faixa. Às vezes, parece metálica, como se viesse de uma máquina que sonha. Em outras, quente e humana, como se sussurrasse debaixo das cobertas. O instrumental pulsa com teclas frias, como luzes de hospital. Mas no refrão há uma libertação, como se dançar fosse a única cura. É uma escolha consciente pelo colapso emocional, uma aceitação do risco, como quem sabe que algo vai machucar, mas mesmo assim abre os braços. This fala sobre um amor que contamina, consumindo a pessoa de dentro para fora. Uma epidemia emocional que se aceita com vontade. Ela se propõe como remédio para um vazio que existe, mas também como parte do sintoma. Agora, adentramos um espaço cintilante e teatral, a dualidade dançante de Abracadabra. Gostaria de te contar um sonho, ou talvez não tenha sido um sonho. Talvez tenha sido uma lembrança que ainda não aconteceu. Nele há duas gagas, uma veste branco. Sua presença é frágil, mas cheia de luz. Ela dança entre amigos, com uma cruz cintilando sobre o peito, como se flutuasse num ritual de pureza. A outra, em vermelho profundo, observa da janela. Há algo na forma como ela olha, um desejo, uma fúria, talvez as duas coisas. Ela é bruxa ou sombra, ou um espelho invertido da primeira. Aqui também parece haver uma preparação para algo sombrio. Um sacrifício, uma transformação. Vejo duas. Gaga de branco dança, inconsciente do perigo. Gaga de vermelho não dança, ela conjura. Eu escuto a voz dela. Abracadabra, Amor Unaná, Abracadabra, Morta ou Gaga. As palavras se tornam encantamento. Amor, morte, criação e fim. Palavras antigas que já foram sussurros em muitas bocas antes desta. A letra fala de anjos que desenham círculos nas nuvens, de dívidas a serem pagas, de manter a mente distante quando o diabo se virar. Eu assisto a um rito onde tudo que reluz é também armadilha. Gaga de branco se curva à dança. Ela entra no transe. E então algo muda. Ela não resiste à magia. Ela a aceita. E ao fazer isso, talvez abre a porta errada. Talvez ela escolha o lado esquerdo. Talvez essa estrada a leve para longe de si. E então espectros surgem. Gaga de vermelho desce com seus seguidores vestidos de preto. O confronto é inevitável.
Feitiços são lançados, danças se cruzam como lâminas em silêncio. No fim, não há vencedor que sorria. Gaga de branco é arrastada por amigos que, num sussurro de horror, se revelam aliados da outra. O grito que ela solta é o som de quem entendeu tarde demais. E ainda assim, no último instante, a Gaga de vermelho, a bruxa, a sombra, a mãe do caos, abaixa a cabeça, não em vitória, mas talvez em pesar. Gaga de branco, mesmo derrotada, olha para o céu. Talvez ali esteja a resposta. Ou talvez não. Se você quiser, feche os olhos. Imagine essas duas mulheres dançando dentro de você. E deixe o feitiço continuar, bem devagar, até que tudo se dissolva. Como um último suspiro antes do sono, Gaga mescla latim e inglês. Amor e morta se entrelaçam, desenhando um feitiço que mistura vida e morte. Gaga nos apresenta a dama vestida de vermelho, símbolo da voz interna que questiona: você é boa o bastante? Não há relógios, não há janelas. Apenas um céu feito de luzes artificiais e batidas que vibram como pulsações do próprio chão. É ali, nesse jardim noturno, que Lady Gaga planta sua canção. Garden of Eden. O Jardim do Éden. Não é contado como uma história sagrada, mas sentido como uma metáfora. Aqui, o paraíso não é um lugar perdido no tempo. É um estado de desejo que aparece sob neon, perfume e suor. As árvores deram lugar a corpos em movimento. A serpente se transformou num olhar, atravessando a pista. E a maçã está em cada escolha rápida, em cada toque impensado, em cada beijo que talvez não dure até o amanhecer. A música evoca esse Éden como um espaço de prazer e risco. Ela não nos avisa, apenas convida. E é nesse convite que mora a tentação. Viver o agora sem pensar no depois. Aceitar a beleza do instante, mesmo que isso custe algo que nem sabemos nomear. Gaga canta entre batidas cintilantes e sintetizadores envolventes, criando uma atmosfera que não julga. Ela observa com olhos de artista, mas também de quem já se deixou levar. É uma celebração da escolha, mesmo quando a escolha nos leva a portas que não se fecham mais. Talvez seja esse o coração da canção, um sussurro de que o paraíso nunca foi um lugar seguro, mas sim um espaço onde as decisões humanas, frágeis, intensas, impulsivas, desenham o próprio destino. Em Garden of Eden, Lady Gaga não nos oferece moral, apenas espelhos. E em cada espelho, uma versão nossa, suada, encantada, perdida e disposta. Se olha e pergunta se isso for pecado, porque parece tão bom, a culpa não existe, só o desejo de se perder. E imagine uma estrela, não uma no céu, mas uma de cinema. Ela brilha forte, mas não aquece. Ela sorri, mas seu rosto não se move mais.
Perfect Celebrity é um espelho partido. Lady Gaga caminha entre os estilhaços da própria imagem. Stephanie de um lado, Gaga do outro, ambas olhando uma à outra como quem já se confundiu no reflexo. Ela não canta para ser ouvida, ela canta para lembrar que ainda está ali, mesmo por baixo da maquiagem. A fama, neste jardim de espelhos, é um perfume doce demais. No começo, embriaga, depois vicia e então consome. Gaga sabe, ela já se viu virar produto. Já ouviu aplausos que soavam como gritos. Já sentiu a luz dos holofotes queimares como febre. Ela sussurra com ironia: "Eu sou a celebridade perfeita." E essa frase ecoa como uma mentira dita 1000 vezes até parecer verdade. Essa perfeição que a mídia exige, sem falhas, sem rugas, sem sombra, é uma máscara que aperta. E quando ela cai, quase ninguém olha para quem está por baixo, só para a próxima máscara. Gaga está prestes a gritar por dentro de um castelo de vidro. Se todo mundo quer que eu brilhe, por que aqui dentro tudo parece tão escuro? Talvez, nesse sussurro, Gaga esteja dizendo que ser perfeita é uma ilusão e que às vezes ser imperfeita é o único jeito de continuar humana. Sou feita de plástico, como uma boneca humana. É sobreviver como se fosse objeto de consumo, sapatear sobre expectativas invisíveis. Sob toda a maquiagem, há um coração que sangra, mas ainda fala, ainda performa, ainda aprende a existir. Mergulhamos no oceano de suavidade. Um sonho em São Francisco. Sonhei que alguém me chamava do alto de uma colina. A voz era familiar, suave. Ela flutuava no vento. No sonho, eu não sabia quem era, mas ao mesmo tempo, sempre soube. Em cima de uma colina, você me chamou. A frase se repetia, como se estivesse ecoando de algum lugar entre o agora e o nunca mais. De repente, eu estava em São Francisco, mas não a São Francisco real. Era uma cidade feita de notas musicais, de luzes azuladas e memórias que flutuavam devagar. Ali, pairando sobre a baía, alguém deixava seu coração, e eu sentia que aquilo não era só uma cidade, era um adeus cantado com gentileza. O nome Tony não era dito em voz alta, mas ele estava por toda parte. Nos acordes de Blue Moon, nas palavras de For Once in My Life, escondidas dentro de uma outra canção que tocava ao fundo. Vanish into You. E lá, no meio desse sussurro melódico, alguém dizia: "Você me vê." Como se ver alguém fosse, por um segundo, trazê-lo de volta. Como se um simples olhar pudesse vencer o esquecimento. Eu me lembrava de uma história, a de um amigo que, mesmo tocado pelo tempo,
ainda reconheceu uma luz no palco e ela, a mulher que cantava, disse que aquilo foi como ser vista por quem se ama. Como ser lembrada por um coração que já havia esquecido quase tudo. No sonho, eu não sabia se ela era esposa, filha, parceira de palco. Talvez fosse tudo isso. Talvez nada disso. E ainda que ninguém tenha dito em voz alta que a canção foi escrita para ele. Ali dentro daquele sonho pensei: as coincidências têm cheiro de verdade quando o coração reconhece o que os olhos não precisam ver. No fim, tudo se dissolvia como em The Edge of Glory, como em Speechless, canções feitas de luto, de amor, de presença que nunca parte por completo. E mesmo se for sobre Tony, talvez não precise ser dito. O respeito também tem seu próprio silêncio.